Costa. Aí é falta. Dessa posição, acho que ele vai cruzar a bola na área. Falta batida para dentro da área. Afasta mal a defesa, tem perigo ainda. Valeu a chegada, ele ficou com ela. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Pjanic. Alisson com segurança pega a bola. Trent Alexander-Arnold. E vai pintar contra-ataque. Ele cortou para dentro. Chesney deu rebote. E o gol! Uma aula de contra-ataque, Caio. Foram muito bem nesse ataque, Thiagão. Transição rápida e excelente finalização. O goleiro não vai conseguir defender todas, né? Faltou alguém aparecer depois da defesa aí, Caio. Exato. Não foi culpa do goleiro, não, Thiago. Ele tá ficando demais.